Alemanha também faz forte presença e a BMW conta a história no Salão de Genebra. Na BMW, uma das grandes atrações do Salão de Genebra é a apresentação do novo M6. A estreia que será em dose dupla, aliás, a empresa que estampa esse bólido nas versões coupé e conversível. A carroceria bem esguia da nova geração ficou ainda mais atraente, depois de passar pelas mãos do departamento Motorsport da marca. O motor é um 4.4 V8, biturbo, e entrega 560 cavalos de potência. A BMW Série 6 Gran Coupé também promete ser uma das estrelas do Salão do Automóvel de São Paulo. Linhas arrojadas e um estilo de alta performance para concorrer com a nova geração do Audi A3.